Perto de uma grande floresta, vivia um pobre lenhador com sua mulher e dois filhos. O menininho chamava-se João e a menina chamava-se Maria. Nunca havia muito o que comer na casa deles, e durante um período de fome, o lenhador não conseguiu mais levar pão para casa. À noite, ele ficava na cama aflito, remexendo-se e revirando-se em seu desespero. Com um suspiro, disse para sua mulher: "Ah, o que vai ser de nós? Como podemos cuidar de nossos pobres filhinhos quando não há comida bastante nem para nós dois?" "Ouça-me", sua mulher respondeu. "Amanhã, ao romper da aurora, vamos levar as crianças até a parte mais profunda da floresta. Faremos uma fogueira para elas e daremos uma crosta de pão para cada uma. Depois, vamos tratar dos nossos afazeres, deixando-as lá sozinhas. Nunca encontrarão o caminho de volta para casa e ficaremos livres delas." "Oh, não!" disse o marido. "Não posso fazer isso. Quem teria coragem de deixar essas crianças sozinhas na mata, quando animais selvagens vão com certeza encontrá-las e estraçalhá-las?" "Seu bobo", ela respondeu. "Nesse caso, vamos os quatro morrer de fome. É melhor você começar a lixar as tábuas para os nossos caixões." A mulher não deu ao marido um minuto de sossego, até que ele consentiu no plano dela. "Mesmo assim, sinto pena das pobres crianças", ele disse. As crianças também não tinham conseguido dormir porque estavam famintas e ouviram tudo que a madrasta dizia ao pai. Maria chorou inconsolavelmente e disse a João: "Bem, agora estamos mortos." "Fique sossegada, Maria", disse João. "Pare de se preocupar. Vou descobrir uma saída." Depois que os dois adultos tinham adormecido, João se levantou, vestiu seu paletózinho, abriu a parte de baixo da porta e escapuliu. A lua resplandecia e os seixos brancos em frente à casa cintilavam como moedas de prata. João se abaixou e pôs tantos quanto pôde no bolso do paletó. Foi então até Maria e disse: "Não se aflija, irmãzinha. Vá dormir. Deus não haverá de nos abandonar." E voltou para a cama. Ao raiar do dia, pouco antes do nascer do sol, a madrasta se aproximou e acordou as duas crianças. "Levantem, seus preguiçosos. Vamos à floresta apanhar um pouco de lenha." A madrasta deu a cada criança um pedaço de pão dormido e disse: "Aqui está alguma coisa para o almoço, mas não comam antes da hora, porque não terão mais nada." Maria pôs o pão no avental, porque João tinha o bolso do paletó cheio de seixos. Partiram todos juntos pela trilha que penetrava na floresta. Depois que tinham caminhado um pouco, João parou e olhou para trás na direção da casa. E, vez por outra, fazia isso de novo. Seu pai disse: "João, por que a toda hora você para e olha? Preste atenção e não se esqueça de que tem pernas para andar." "Ah, pai", João respondeu. "Estou olhando para trás para ver meu gatinho branco, que está sentado no telhado tentando me dizer adeus." A mulher disse: "Seu bobo, aquilo não é o seu gatinho. São os raios do sol refletindo na chaminé." Mas João não tinha olhado para nenhum gatinho. Tinha pegado os seixos cintilantes de seu bolso e deixado-os cair no chão. Ao chegarem no meio da floresta, o pai falou: "Vão catar um pouco de lenha, crianças.
Vou fazer uma fogueira para vocês não sentirem frio. João e Maria juntaram uma pequena pilha de gravetos e fizeram fogo. Quando as chamas estavam altas o bastante, a mulher disse: Deitem-se junto do fogo, crianças, e procurem descansar um pouco. Vamos voltar à floresta para cortar alguma lenha. Assim que acabarmos, viremos buscá-los. João e Maria sentaram-se perto do fogo. Ao meio-dia, comeram suas crostas de pão. Como podiam ouvir os golpes de um machado, estavam certos de que o pai andava por perto. Mas não era um machado que estavam ouvindo. Era um galho que o pai prendera numa árvore morta e que o vento fazia bater para cá e para lá. Ficaram sentados ali por tanto tempo que seus olhos se fecharam de exaustão e adormeceram profundamente. Quando acordaram, estava escuro como breu. Maria começou a chorar, dizendo: Nunca vamos conseguir sair desta floresta. João a consolou. Espere um pouquinho, a lua vai nos ajudar. Então vamos encontrar o caminho de volta. Sob a luz do luar, João pegou a irmã pela mão e foi seguindo os seixos, que tremeluziam como moedas novas e apontavam o caminho de casa para eles. Caminharam a noite inteira e chegaram à casa do pai exatamente ao romper da aurora. Bateram à porta e, quando a mulher abriu e viu que eram João e Maria, disse: Suas crianças malvadas, por que ficaram dormindo esse tempo todo na mata? Pensamos que nunca voltariam. O pai ficou radiante, porque não gostara nada de ter abandonado os filhos na floresta. Pouco tempo depois, cada cantinho do país foi castigado pela fome, e uma noite as crianças ouviram o que a mãe dizia a seu pai quando já estavam na cama. Já comemos tudo que tínhamos de novo, só sobrou a metade de um pão, e quando isso acabar, estamos liquidados. As crianças têm que ir embora. Desta vez, vamos levá-las para o coração da floresta, de modo que não consigam encontrar uma saída. Caso contrário, não há esperança para nós. Tudo aquilo deixou o coração do marido apertado, e ele pensou: Seria melhor que você partilhasse a última casca de pão com as crianças. Mas a mulher não dava ouvidos a nada que ele dizia. Não fazia outra coisa senão ralhar e censurar. Cesteiro que faz um cesto, faz um cento. E como ele cedera na primeira vez, teve de ceder também numa segunda vez. As crianças ainda estavam acordadas e ouviram a conversa toda. Depois que os pais adormeceram, João se levantou e quis ir catar uns seixos, como fizera antes. Mas a mulher tinha trancado a porta e ele não pôde sair. João consolou a irmã, dizendo: Não chore, Maria. Trate só de dormir um pouco. O bom Deus vai nos proteger. Bem cedo, na manhã seguinte, a mulher veio e acordou as crianças. Cada uma ganhou um pedaço de pão, desta vez menor ainda que da outra. No caminho para a mata, João amassou o pão em seu bolso e, volta e meia, parava para espalhar migalhas no chão. João, por que está parando tanto? Perguntou o pai. Não pare de caminhar. Estava olhando para o meu pombinho, aquele que está pousado no telhado e tentando me dizer adeus. João respondeu. Seu bobo, disse a mulher. Aquilo não é o seu pombinho. São os raios do sol da manhã refletindo na chaminé. Aos pouquinhos, João havia espalhado todas as migalhas pelo caminho. A mulher levou as crianças ainda mais para o fundo da floresta, para um lugar onde nunca tinham estado antes. Mais uma vez,
Fez-se uma grande fogueira e a madrasta disse: Não se afastem daqui, meninos. Se ficarem cansados, podem dormir um pouco. Vamos entrar na floresta para cortar um pouco de lenha. À tarde, quando tivermos acabado, viremos pegá-los. Era meio-dia e Maria dividiu seu pão com João, que havia espalhado as migalhas do dele pelo caminho. Depois adormeceram. A tarde passou, mas ninguém foi buscar as pobres crianças. Acordaram quando estava escuro como breu, e João consolou a irmã, dizendo: Espere um pouquinho, Maria. A lua vai nos ajudar. Então vamos poder ver as migalhas de pão que espalhei pelo caminho. Elas vão apontar o caminho de casa para nós. Sob a luz do luar, os dois partiram, mas não conseguiram encontrar as migalhas, porque os milhares de pássaros que voam por toda a parte na floresta e pelos campos as tinham comido. João disse a Maria: Vamos encontrar o caminho de casa. Mas não conseguiram encontrá-lo. Caminharam a noite inteira e depois o dia seguinte inteiro, desde a manhãzinha até tarde da noite. Tudo em vão. Não acharam um caminho para sair da floresta e foram ficando cada vez com mais fome, pois não encontraram nada para comer além de umas amoras espalhadas pelo chão. Como suas pernas estavam bambas de tanto cansaço, deitaram-se embaixo de uma árvore e adormeceram. Fazia 3 dias que tinham deixado a casa do pai. Começaram a andar de novo, mas só faziam-se embrenhar cada vez mais na mata. Se não conseguissem uma ajuda logo, com certeza morreriam. Ao meio-dia, viram um lindo pássaro, branco como a neve, empoleirado num galho. Cantava tão docemente que pararam para ouvi-lo. Terminado seu canto, o pássaro bateu asas e foi voando à frente de João e Maria. Eles o seguiram até que chegaram a uma casinha e o pássaro foi pousar lá no alto do telhado. Quando chegaram mais perto da casa, perceberam que era feita de pão e que o telhado era de bolo e as janelas de açúcar cintilante. Vamos ver que gosto tem, disse João. Que o Senhor abençoe nossa refeição. Vou provar um pedacinho do telhado, Maria, e você pode experimentar a janela. Só pode ser doce. João ergueu o braço e quebrou um pedacinho do telhado para ver que gosto tinha. Maria debruçou-se sobre a janela e deu uma mordidinha. De repente, uma voz suave chamou lá de dentro: Ouço um barulhinho engraçado. Quem está roendo o meu telhado? As crianças responderam: É o vento, leve e ligeiro, que sopra no seu terreiro. Continuaram comendo, sem a menor cerimônia. João, que gostou do sabor do telhado, arrancou um grande pedaço dele, e Maria derrubou uma vidraça inteira e sentou-se no chão para saboreá-la. De repente, a porta se abriu e uma mulher velha como Matusalém, apoiada numa muleta, saiu cocheando da casa. João e Maria ficaram tão apavorados que deixaram cair tudo que tinham nas mãos. A velha sacudiu a cabeça e disse: Olá, queridas crianças. Digam-me como conseguiram chegar até aqui. Mas entrem, entrem. Poderão ficar comigo. Nada de mal vai lhes acontecer na minha casa. Pegou-os pela mão e levou-os para dentro de sua casinha. Uma bela refeição de leite e panquecas, com açúcar, maçãs e castanhas, foi posta diante deles. Um pouco mais tarde, duas bonitas caminhas com lençóis brancos foram arrumadas para eles.
João e Maria se deitaram e tiveram a impressão de estar no céu. A velha estava só fingindo ser bondosa. Na verdade, era uma bruxa malvada que atacava criancinhas e tinha construído a casa de pão só para atraí-las. Assim que uma criança caía nas suas mãos, ela a matava, cozinhava e comia. Para ela, isso era um verdadeiro banquete. As bruxas têm olhos vermelhos e não conseguem enxergar muito longe. Mas, como os animais, têm um olfato muito apurado e sempre sabem quando há um ser humano por perto. Quando sentiu João e Maria se aproximando, a velha riu cruelmente e balbuciou: "Estão no papo. Desta vez não vão escapar." De manhã bem cedo, antes de as crianças se levantarem, ela saiu da cama e contemplou os dois a dormir tranquilamente com suas macias bochechas vermelhas. Murmurou baixinho consigo: "Vão dar um petisco muito gostoso." Agarrou João com seu braço magricela, levou-o para um pequeno galpão e o trancou atrás da porta gradeada. João poderia gritar o quanto quisesse que não adiantaria nada. Depois foi até Maria, sacudiu-a até que acordasse e gritou: "De pé, sua preguiçosa! Vá buscar água e cozinhar alguma coisa gostosa para seu irmão. Ele ficará lá fora no galpão até ganhar um pouco de peso. Quando estiver gordo e bonito, vou comê-lo." Maria começou a chorar o mais alto que pôde, mas não adiantou nada. Teve de fazer tudo o que a bruxa lhe mandava. A comida mais deliciosa foi preparada para o pobre João. Para Maria, só sobraram as cascas dos caranguejos. Toda manhã, a velha ia furtivamente até o pequeno galpão e gritava: "Mostre o dedo, João, para eu ver se você está gorducho." João, então, enfiava um ossinho por entre as grades, e a velha, que tinha a vista fraca, acreditava que era o dedo do menino e não conseguia entender por que ele não estava engordando. Depois de 4 semanas e João continuando magrelo como sempre, ela perdeu a paciência e resolveu que não podia esperar mais. "Maria!" gritou para a menina. "Vá apanhar água e depressa. Pouco me importa se João está magro ou gordo. Amanhã vou acabar com ele e depois vou cozinhá-lo." A pobre irmãzinha soluçou de aflição, as lágrimas correndo pelas faces. "Oh, meu Deus, ajude-nos!" exclamou. "Se pelo menos os animais selvagens da floresta nos tivessem comido, teríamos morrido juntos." "Poupe-me de sua choradeira!" disse a velha. "Nada pode ajudá-la agora." De manhã cedo, Maria teve de ir encher o caldeirão e acender o fogo. "Primeiro tenho que assar o pão," a velha disse. "Já aqueci o forno e sovei a massa." Então, empurrou Maria na direção do forno, que cuspia labaredas. "Engatinhe até lá dentro," disse a bruxa, "e veja se está quente o bastante para eu enfiar o pão." O que a bruxa estava planejando era fechar a porta assim que Maria se metesse dentro do forno. Depois iria assá-la e comê-la também. Maria percebeu o que ela estava tramando e disse: "Não sei como fazer para entrar ali. Como vou conseguir?" "Sua pateta," disse a velha. "Há espaço de sobra. Veja, até eu consigo entrar." E ela subiu no forno e enfiou a cabeça dentro dele. Maria lhe deu um grande empurrão que a fez cair estatelada.
Então fechou e aferrolhou a porta de ferro. Ufa! A bruxa começou a soltar guinchos medonhos. Mas Maria fugiu e a bruxa perversa morreu queimada de uma maneira horrível. Maria correu para junto de João, abriu a porta do pequeno galpão e gritou: João, estamos salvos! A bruxa velha morreu! Como um passarinho fugindo da gaiola, João voou porta afora assim que ela se abriu. Que emoção os dois sentiram! Abraçaram-se, beijaram-se e pularam de alegria. Como não havia mais nada a temer, foram direto para a casa da bruxa. Em todos os cantos havia baús cheios de pérolas e joias. Estas aqui são melhores ainda que seixos, disse João e colocou nos bolsos o que podia. Maria juntou-se a ele. Vou levar alguma coisa para casa também. E encheu o seu aventalzinho. Vamos embora agora mesmo, disse João. Temos que sair desta floresta de bruxa. Após andar por várias horas, deram com um rio muito largo. Não vamos conseguir atravessar, disse João. Não estou vendo nenhuma ponte. Também não há nenhum barco por aqui, notou Maria. Mas ali vem uma pata branca. Ela vai nos ajudar a atravessar, se eu pedir. Gritou. Ajude-nos, ajude-nos, patinha, que a sorte nos abandonou. Não vemos ponte nem canoinha, só o seu socorro nos sobrou. Lá veio a pata, patinhando. João subiu nas suas costas e chamou a irmã para se sentar na garupa. Não, disse Maria. Seria uma carga pesada demais para a patinha. Ela pode nos levar um de cada vez. Foi exatamente o que a boa criaturinha fez. Depois que chegaram sãos e salvos do outro lado e caminharam por algum tempo, a mata começou a lhes parecer cada vez mais familiar. Finalmente, avistaram a casa do pai lá longe. Começaram a correr e entraram em casa numa disparada, abraçando o pai. O homem tinha passado maus momentos desde que abandonara os filhos na floresta. Sua mulher tinha morrido. Maria esvaziou seu avental e pérolas e joias rolaram por todo o piso. João enfiou as mãos nos bolsos e tirou um punhado de joias depois do outro. Suas aflições tinham terminado e eles viveram juntos em perfeita felicidade.